Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Fê, sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou contar um pouquinho sobre como eu comecei a divulgar o meu trabalho como designer gráfico. Também separei algumas dicas que podem ajudar quem está iniciando nessa área. Então chega de papo e bora pro vídeo! Eu vou contar um pouquinho sobre como eu comecei então na área do design gráfico. Foi meio que sem querer querendo, e vocês vão entender por quê. Eu já há alguns anos estudava sobre design gráfico, fiz alguns cursinhos mais voltados assim para mexer nas ferramentas, mexer nos programas mesmo. Então eu já tinha uma noção ali de como usar o Illustrator, Photoshop, InDesign, já sabia mais ou menos essa parte. O que eu queria ali desenvolver mais era criar identidades visuais. Então eu comecei a fazer alguns estudos e alguns outros cursos voltados para a criação de identidade visual. Como na época eu tinha um perfil no Instagram, o meu perfil era um perfil onde eu vendia as minhas artes em lettering, fazia ali itens personalizados com lettering. E eu queria muito criar uma identidade visual para esse meu perfil. E quando eu falei ali no início que foi sem querer querendo, foi porque eu queria criar uma identidade visual para o meu perfil, mas eu também queria começar a mostrar o meu trabalho como designer, né? Para que as outras pessoas pudessem ali, começassem a ver o meu trabalho como designer. Então foi intencional, né? A minha criação da identidade visual. Com isso, eu comecei a compartilhar o processo da criação dessa identidade visual. Então eu compartilhei o porquê que eu estava fazendo essa mudança, nessa, criando essa identidade visual, a importância dela, mostrei como estava antes, como ficou depois. Então, todo esse processo eu acabei compartilhando, o que despertou interesse. Eu não imaginava que ia surgir uma pessoa que ia ficar interessada no meu serviço e ia querer um orçamento. E aconteceu. E quando aconteceu, eu nem sabia o que fazer, porque eu ainda não tinha pensado em nada. Então, quando essa pessoa chegou e me pediu um orçamento, eu fui correndo ali pensar nas formas, como que eu ia elaborar, como que eu ia estruturar isso, como que ia ser o pagamento. Então, eu montei ali meu orçamento, né? Calculei mais ou menos por cima quantas horas eu ia me dedicar ali para criar aquele projeto, e aí fiz um orçamento, mandei para a pessoa, ela fechou, a gente criou o projeto. Eu gostei muito dessa experiência de poder criar um projeto de identidade visual para uma marca, para uma empresa, para um empreendedor, sabe? De fazer parte daquilo ali, de que aquilo ali vai com certeza ajudar no crescimento da empresa dele. Então isso é muito gratificante e eu queria muito continuar trabalhando com isso. E foi nesse momento que eu percebi, poxa, se eu quero continuar trabalhando com isso, eu preciso arrumar outras formas de divulgar o meu trabalho. E o que eu preciso fazer para melhorar essa divulgação? E é aí que começam as dicas. Já pego papel e caneta para anotar. A primeira dica é: você precisa ter uma identidade visual. Isso mesmo. Você precisa dar o exemplo. Como você quer trabalhar com criação de identidade visual para marcas, para empresas, se você mesmo não tem uma identidade visual? Cadê? Que confiança e credibilidade você vai estar passando para esses possíveis clientes que vão chegar ali no seu perfil ou no seu site? Então, esse é o momento que você precisa parar, focar, estruturar a sua empresa e criar a sua identidade visual. A dica número 2 é: crie o seu portfólio de projetos. Imagina só, agora você já tem sua identidade visual, ponto positivo para você. O cliente vai chegar lá, já vai conseguir identificar o seu perfil, já vai ver o seu site, já vai ver tudo alinhadinho, beleza. Agora ele precisa conhecer os seus serviços, conhecer os projetos que você já fez, para que ele possa ter uma ideia de como é o seu trabalho. E para isso, você precisa ter um portfólio. Se você está começando agora, poxa, Fernanda, eu estou começando hoje, não tenho cliente nenhum, como eu vou montar um portfólio? Você pode fazer o seguinte: você pode criar projetos fictícios. E aí você elabora o seu portfólio. É legal que você dedique um tempo precioso estruturando o seu portfólio, porque é através dele que outras pessoas vão ver os seus projetos, vão se encantar com aquilo ali e vão pensar: poxa, gostei do trabalho dessa pessoa, ela sabe o que ela está fazendo, eu quero criar minha identidade visual com ela. Então é por isso que precisa dedicar um tempo precioso para criar esse portfólio, beleza? Ah, só uma diquinha aqui. Se você for criar portfólio ali com projetos fictícios, é legal colocar em algum momento lá do portfólio que é um projeto de estudo, tá? Que não é uma marca real. Só para ficar claro ali no seu portfólio, tá bom? Agora que você já tem identidade visual definida, portfólio montado, falta o quê? Falta saber onde você pode divulgar os seus projetos, os seus serviços, não é mesmo? Essa é a dica número 3. Você pode divulgar os seus trabalhos, os seus projetos nas redes sociais, tá? É legal, é uma forma gratuita, só que a gente tem que se atentar em alguns detalhes.
Um deles é, além de ser uma plataforma bem concorrida, onde tem muitas pessoas fazendo a divulgação dos trabalhos, você precisa fazer a sua diferenciação, você precisa se destacar nesse meio. Outro detalhe importante é que as redes sociais, a gente não sabe até quando elas vão durar. Tem momentos que o Instagram já parou de funcionar. Se ele parar de funcionar, se ele parar de existir, você não pode parar de trabalhar, você não pode parar de vender. Então é legal, assim, fazer a divulgação nas redes sociais, mas é legal que você tenha o seu site próprio, para que você possa também fazer a divulgação do seu portfólio, dos seus serviços e que você não fique refém das redes sociais. Outro detalhe importante falando sobre redes sociais, a gente não tem só o Facebook e Instagram, tá? A gente tem o Pinterest. É uma plataforma que muitas pessoas utilizam para buscar referências, mas elas se esquecem de que ele é ótimo para que você possa divulgar os seus trabalhos ali. Eu digo isso porque recentemente comecei a fazer divulgação dos meus trabalhos por ali. Eu já recebi clientes pelo Pinterest que me encontraram por lá. E outra, é que é muito interessante porque no Pinterest a gente não tem um prazo de validade da publicação. Se a gente for perceber, no Instagram a gente publica, daqui a alguns minutos aquela publicação já nem vale mais, já passou o prazo de validade dela. E lá no Pinterest ela dura por muito, muito tempo. Voltando a falar um pouquinho ali sobre o site próprio, eu sei que nem todo mundo consegue ter um site logo no início. Eu mesmo também não tinha um site logo no início. Mas quando você tiver a oportunidade, elabora um site, faz ele bem feitinho, bem estruturado. É muito importante que você tenha essa forma de divulgação do seu trabalho também. Como eu não tinha grana para investir logo no início no site, o que que eu fiz? Eu fiz uma loja no Elo7 e por lá que eu comecei a divulgar os meus trabalhos e criações de identidade visual. Foi por lá que eu consegui os meus primeiros clientes. E aí, quando começou a entrar um dinheirinho que eu consegui construir o meu site, foi a primeira coisa que eu fiz. Além do site, redes sociais, tem o Behance também, que é uma plataforma onde você pode criar o seu portfólio. Eu tenho meu portfólio lá, ele tá um pouquinho desatualizado, eu tenho que dar uma ajeitadinha nele. Mas o Behance é ótimo para que você possa divulgar o seu portfólio lá também. O ideal para fazer a divulgação do seu trabalho é que você avalie quais são as plataformas que o seu cliente vai estar. Então, assim, por exemplo, eu hoje não tenho Facebook, porque o meu cliente, ele não está no Facebook. Eu tenho ali o Instagram, eu tenho o Pinterest, eu tenho o Behance, que é onde tem o meu portfólio, eu tenho o meu site próprio, eu tenho a minha loja no Elo7, porque além da identidade visual, eu também trabalho com artes digitais. Então, assim, eu tenho todos esses locais e também tenho no LinkedIn. Sim, porque o meu perfil de cliente, o perfil de cliente que eu quero atingir, ele está nessa plataforma, ele está no LinkedIn. Então é onde eu vou me inserir. Não adianta também a gente começar a criar várias redes sociais para nossa empresa, para nossa marca, se a gente não consegue dar conta de nenhuma delas. Então foca em uma só, foca em duas, foca no seu site. O legal é que você consiga alimentar essas redes e consiga colocar ali o seu portfólio, trazer ali como você anda fazendo os seus projetos de identidade visual, compartilha mesmo ali como é o seu processo de criação. Então escolha as redes sociais, as plataformas que melhor se enquadram para você. E com isso a gente chega na dica número 4, que é mostre o seu trabalho. Não tenha vergonha de mostrar o seu trabalho, as pessoas gostam de ver os bastidores, gostam de ver como uma identidade visual é criada. Por exemplo, se você trabalha com o Instagram, divulgando ali o seu trabalho no Instagram, mostra nos stories como é o processo de criação, que você faz as pesquisas, como você elabora o seu logotipo, quais são os elementos da identidade visual que você está trabalhando no momento. Começa a compartilhar parte do processo, porque é super interessante. Além disso, além de mostrar no Instagram ali os bastidores, você também pode deixar o seu portfólio muito mais rico quando você traz uma apresentação do projeto com informações sobre o conceito, por que você usou aquela cor, o que que aquela cor remeteu, por que você usou tal elemento ali na criação daquela identidade visual. Trazer o conceito é muito interessante, principalmente para aquele possível cliente que vai ver o seu portfólio, porque é através desses textos ali nas apresentações que você consegue encantar e envolver a pessoa na apresentação. E além disso, também mostrar todo o seu potencial. Mas também não precisa ficar enchendo o seu portfólio ali, a apresentação do seu portfólio com muitos textos, tá? Podem ser textos curtos, mas que sejam textos objetivos e que você consiga colocar ali quais foram os conceitos por trás daquela construção. Eu separei duas dicas extras para dar para vocês, que é
Estruture o seu processo, estruture a organização da sua empresa. Mesmo que você esteja lá no início, começando agora, é importante que você tire um tempinho para organizar como vão acontecer os processos, quais vão ser as etapas. Eu até já fiz um vídeo sobre isso aqui no canal e eu vou deixar linkadinho aqui nos cards e também no box de informações. E a outra dica é: nunca pare de estudar. Por favor, não pare de estudar. Pesquise muito, ouça podcasts, faça os cursos que você puder fazer, não só da área do design gráfico, você também precisa entender sobre um todo, né? A gente tem que pensar que a gente é uma empresa, a gente tem que entender desde a parte do atendimento ao cliente, até a parte de criação, de marketing, divulgação, publicidade, então a gente precisa ser 360. Então nunca pare de estudar, continue estudando, por mais difícil que seja, continue, beleza? Para encerrar então, vamos recapitular. Primeiro de tudo, tenha a sua própria identidade visual, você precisa dar o exemplo. Segundo, elabore o seu portfólio, mesmo que você não tenha projetos, não tenha clientes ainda, faça um portfólio fictício. Terceiro, divulgue o seu trabalho, escolha as melhores formas, melhores plataformas para que você possa fazer a divulgação dos seus projetos. Quarto, mostre o seu trabalho, não tenha vergonha de mostrar o seu trabalho, como você faz a criação dos projetos, mostre ali no seu portfólio detalhadamente quais foram os conceitos por trás daquela criação, então não tenha vergonha de mostrar o seu trabalho. E por último, mas não menos importante, estruture as etapas dos seus processos de criação, da sua empresa, de como vai funcionar cada etapa, que tenha um início, um meio e um fim. E também, nunca pare de estudar. Continue estudando, continue consumindo conteúdos que agreguem ainda mais no seu crescimento. Além disso, sempre busque formas de melhorar os seus projetos, de melhorar a sua entrega, de melhorar cada vez mais a criação, o que você entrega, os itens entregues para o seu cliente. Sempre vá aprimorando o seu trabalho. Essas foram as dicas de hoje, coisas que eu já vivi, coisas que eu aprendi ao longo do tempo e que eu trouxe aqui nesse vídeo e espero que possa ajudar vocês de alguma forma, tá? Não existe fórmula secreta, são só algumas dicas compartilhadas e que eu espero muito que possa abrir os olhos de alguém, que possa ajudar alguém que está iniciando nesse momento. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Aproveita para curtir aqui o vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito e deixa aqui também o seu comentário sobre o que você acha importante de formas de ajudar ali na divulgação dos trabalhos. A gente se vê num próximo vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau!